Estás com... Não, não estás. Posso ficar. Ah, Tron, cai para em cima de mim! Não acredito. É um grande kill, olha. Este aqui não posso dizer que não tenha sido um grande kill. Foi um grande kill. Então, não há ninguém? Não há amigos? Não há amigos? Não, não há amigos, foda-se. Como é que está? Estava aqui um! Tirar a bateria! Tarde mais! Desculpa, fui eu! Não, não há problema! Era para ti também! Preciso de bateria. Onde é que eles andam? Não sei. Vocês estão a ganhar. Ah, põe muito também. Está a vir, está a vir. Vai arrebentar, vai arrebentar! Titanfall! Aguenta bem como vem aí. On my way. Vou atrás de vocês. Até o Space Force Player lá em cima. Bem brulha! Estou a ajudar com esse. Vou para trás. Já estou a seguir a torre, cabrão. Estúpido. Já fui. Mas matei uma série deles. Coisa Tiago, nós estamos a ganhar. É a única coisa, só quer dizer isto para te animar. Ganhamos. Ganhamos! Agora apanha os filhos da puta antes que eu fuja. Apanha-os, Tiago, apanha-os! Onde é que eles estão? Não sobrou nenhum deles. Onde é que está o... É ali um! Fugiu um, aquele gajo fugiu, o gajo está escondido em algum lado. Este pode gravar. Posso gravar este? Este podes gravar, ganhamos.